Voz é meio, palavra é mensagem, sem a qual a voz fica sem sentido. O Grupo Imagem e Credibilidade e a Companhia da Voz se uniram para levar até você comunicação integrada, credibilidade da voz. Alexandre Jardim. Crises te preocupam? E a sua reputação? Como está? Eu tenho a solução. Rodolfo Lago. Você entende como as decisões são tomadas neste país? Te ajuda a escrever como os melhores jornalistas. Luiz Ximenes. Você já se ouviu gravado? Quer melhorar? Vem pra cá que eu te ajudo. Estevão Damásio. Use o poder do rádio e dos podcasts para passar a sua mensagem. Pode contar comigo. Profissionais da voz e da palavra em uma fábrica de podcasts, entrevistas, cursos, treinamentos e consultorias e conteúdos que irão contribuir na sua tomada de decisão. Soluções em comunicação. Credibilidade da voz. Uma parceria dos grupos Imagem, Credibilidade e Companhia da Voz. A Super Semana em Brasília continua. Começa agora. JBR News. Bom dia, Rodolfo. Bom dia, Alexandre. Bom dia, pessoal. Bom dia. Nós nominamos essa semana como Super Semana, porque de fato é. Para você que está aí do outro lado entender, nós estamos nessa cidade aqui há algumas décadas. Brasília nunca, se eu me lembre, pode ter havido, mas a minha memória não chega. Sessão deliberativa às segundas-feiras. E ontem a Câmara dos Deputados teve uma sessão deliberativa. Significa sessão de votação. A Câmara fica aberta de segunda a sexta. Mas ela fica aberta para o deputado ir ao plenário, para circular no gabinete. Decisão, de fato, nessa cidade é terça, quarta e quinta. Começou segunda-feira. Teve uma votação ontem já para destravar a pauta. E hoje segue para o segundo assunto, que é o inicial dessa chamada pauta econômica, que é o CARF. E daí para frente teremos novidades, mas vamos parar por aqui para o Rodolfo também contar o que está vindo por aí. Pois é, é realmente uma super semana, né? Porque é uma semana que já começou com uma reunião de líderes no domingo e ontem já teve sessão deliberativa, é realmente impressionante. Então aí você tem toda uma tentativa de, até o final dessa semana, você limpar a pauta econômica votando o voto de qualidade do CARF, o arcabouço fiscal e depois a reforma tributária, o que será realmente extraordinário se isso daí realmente for possível. Mas existem alguns probleminhas aí, né, Alexandre? É, a gente lembra sempre daquela famosa frase, né, de combinaram com os russos, que é a frase do Garrincha perguntando, na época, ao técnico da seleção brasileira, se não me engano, era o Zagallo? Era o Feola. Era o Feola. Exatamente. É. E aí, exatamente, fazendo essa pergunta, porque, peraí, tá tudo certo, ô professor, mas o outro lado está sabendo? Porque hoje chega a Brasília não somente governadores, mas também prefeitos. A reforma tributária em especial, porque a questão do CARF, ainda que tenha algum tipo de dúvida aqui a colar, ela está mais ou menos afinada para ser votada. O arcabouço esse nem se fala, porque de fato existe um consenso mais ou menos geral entre oposição e situação. Porém, a famosa reforma tributária, ela mexe diretamente em interesses dos municípios, dos estados e da federação. E como conciliar tudo isso em tão pouco tempo? Pois é, essa que é a grande questão. Porque se o modelo tributário brasileiro é ruim, tem gente que ganha, tem gente que perde com ele. Toda vez que você vai fazer uma reforma, você mexe nisso, né? Então, mesmo que as pessoas tenham um consenso de que não é bom, enfim, ficam ali com medo de ter perda. E é isso que está acontecendo. A cidade vai ter governadores da região sudeste, aqui reunidos, e a Frente Nacional de Prefeitos. Por quê? Porque justamente são esses temores de perdas. O que está se propondo, né, assim, para a gente muito simplificadamente falar, é a adoção do que eles chamam de imposto sobre valor agregado. Entender mais ou menos como é que é isso é o seguinte: você produz um tênis, vende o tênis para quem vai para a loja, né, por R$60. A loja vende o tênis para o consumidor por R$100. Quem produz o tênis paga sobre 60. A loja paga sobre o valor agregado, sobre os R$40 que ela colocou além no tênis. É basicamente, simplificadamente, isso daí o que se propõe para você entender. Só que o que acontece? Isso muda a forma de cobrar o imposto, né? Hoje,
Vários impostos são cobrados na origem, né, onde é produzido, outros no destino. Agora passa tudo para o destino. Aí, então, quem está na origem fica com medo de perder a arrecadação. Pequenos, grandes municípios têm medo de perder a arrecadação para pequenos municípios. Esse é o rolo que está posto nesse momento envolvendo governadores e prefeitos. O tempo é curto, porque se o Arthur Lira quer votar isso na sexta-feira, tem que resolver essas questões todas daqui até sexta-feira. Conseguirá, né? Essa é a grande pergunta que nenhum de nós sabe responder, mas a gente vai acompanhar. De qualquer maneira, para ficar até mais claro, essa explicação perfeita do Rodolfo com relação ao chamado IVA, né? Uhum. Ele ganhou um apelido. Isso. O Brasil sempre tem um apelido para tudo. Ele dá aos governadores uma possibilidade de arrecadação que fica aí, vem um número que assusta todo mundo, entre 40 bilhões e 75 bilhões. Bilhões de reais. Portanto, qual é a briga nesse momento? É que uma parte que defende o imposto quer que o repasse para os estados seja de 40 bilhões e os governadores querem 75 bilhões. Portanto, a bagatela de 35 bilhões de reais é o que está sendo discutido e, como disse bem o Rodolfo, são apenas 3 dias para que todos fiquem felizes. Quem vai perder e quem vai ganhar? Sempre tem que abrir mão um dos dois. De qualquer maneira, aqui a gente precisa é terminar, porque o nosso tempo estourou, mas estamos de olho em tudo que acontece na capital federal e agradecemos a sua audiência. É isso aí, gente. Se você gostou, curta, compartilhe e se inscreva aí nos nossos canais. Até amanhã. Até amanhã.